E este ano, o governo federal quer implantar mais 1.000 bibliotecas em comunidades rurais, quilombolas, indígenas e ribeirinhas. É o projeto Arca das Letras, criado há 9 anos, que leva cultura e incentiva a leitura. Já são mais de 1,5 milhão de famílias beneficiadas. Ler é dar asas à imaginação, é viajar no mundo da magia sem sair do lugar, é abrir novos horizontes e um universo de possibilidades. A leitura, ela é uma imaginação que a gente pode ter na mente. A gente vai fundo com ela. Ela ensina o dever que você pode fazer e também ajuda você a ter uma profissão boa no futuro. A leitura traz muita sabedoria para a gente poder saber fazer nosso dever sozinho, sem a ajuda da mãe. Lendo, com certeza, eu escrevo melhor. Para estimular a leitura e para que mais pessoas possam usufruir desta possibilidade, o Ministério do Desenvolvimento Agrário criou há 9 anos a Arca das Letras. O projeto prevê instalar bibliotecas em diversas comunidades, como quilombolas, indígena, pescadores, comunidades rurais, populações ribeirinhas e assentamentos da reforma agrária. O primeiro passo é receber as doações de instituições públicas, privadas, de pessoas individuais que têm em casa o seu livro, que não usa, que quer dar uma destinação a ele, e a Arca recebe todos eles para compor o acervo que a gente vai inicialmente selecionando por área. A partir dessa seleção, então, a gente vai compor o acervo para atender uma quantidade de 200, 220 livros por acervo. A voluntária Silvia Ribeiro é agente de leitura na biblioteca da comunidade de Chapadinha, área rural de Braslândia, cidade que fica a 35 quilômetros de Brasília. A Arca das Letras chegou à comunidade há 4 anos e mudou a vida das crianças. Antes, as crianças não tinham assim, um ambiente para poder elas virem e ler, né? Agora, com a biblioteca, elas podem vir para cá, podem pegar livro para levar para casa, né? E já foi notado que já desenvolveu bastante na escola. Desde a sua criação em 2003, a Arca das Letras já implantou em todo o país mais de 9 mil bibliotecas como essa, em mais de 3 mil municípios brasileiros. O número de livros distribuídos já ultrapassou a casa dos 2 milhões. E mais de 1,5 milhão de famílias foram beneficiadas. Nós temos uma meta aí de implantação de 1.000 novas bibliotecas, 1.000 novas bibliotecas em 2012. A ideia é implantar aí, desde o início do programa, nós implantamos em média 3 bibliotecas por dia no país. Então a ideia é manter esse número, e esse ano é um ano importante porque vamos atingir com prioridade essas populações que estão na linha da pobreza extrema. Para saber como doar livros para o projeto Arca das Letras, acesse o site que aparece na sua tela.